É. Fala, rapaziada. Livezinha pra animar a quinta de vocês. Fala, meu garoto. First one. Ih, vou de Nana D, hein? Nana D, Nana D. Nana D, Nana D. Naninha D, Naninha D, Naninha D. Vamos brincar um bocadinho de Nana. Nananana. Da rede todo mundo nessa porra hoje. Doc, você mandou um superchat, você me chupa? Que isso, rapaz? Sou macho. Isaac Vasco, Rafael, seu filho da puta. Como assim, rapaz? Vai rolar rage. Vai rolar rage. Rola, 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 rage. Vou sofrer com o Indy? Fala aí, Deus. É noob, né? Vamos ver se ele é pouco noob ou muito noob. Se ele for pouco noob, tá tranquilo. Se for muito noob, aí dá ruim, maluco. Aí dá ruim. Isaac Vasco, Dota, seu filho da puta. Eu que sou filho da puta, você que torce pro Vasco? Puta merda, hein? Fila. Dota, cadê meu Alucard? Tá aposentado, mano. Tá aposentado. É, Aqua, bem-vinda de volta, querido. Bem-vinda de volta. Tava mais sumida que deputado honesto, pô. Nunca vi disso. Ô, desgraça, foi no outro lá. Como é que é? O que você achou do nerf dos itens? Nem sei, mano. Não joga um tempão, não joga um tempão, nem sei de nerf nenhum, cara. Ah, mas eu vou descer. Mas eu vou descer, mas eu vou descer, mas eu vou descer. Vamos descer todo mundo, vamos descer todo mundo. Pega aqui, pega aqui, pega aqui, pega aqui. Escada do top não tem, mano. Não tem top, é tipo a impressão em lane, tá ligado? Ó, aqui, ele querendo, ele querendo, ele querendo. Ele tava querendo, ele tava querendo o Doc. Ele queria matar o Doc. Ele queria, mano. Você viu? Bobinho. Give me that first blood. Cadê Madinho no jogo? Também tô procurando, mano. Madinho não mata nada, não joga nada, não faz nada. Madinho muito ruim. Gordo, filha da puta. Eu li, agora você botou lá. Eu vou zoar aqui o filho, meu vacilo. Vem, fillers, não, fillers, vem com a gente, fillers, vem com a gente. Vem com a gente, fillers, vem com a gente, fillers. Vem que é double kill. A minha net é de 60. Quero double kill, double kill, é double kill, double kill, é double kill. O bobão. Tá querendo trocar aqui comigo. Tanca, ah, filho. Você tem que ir pra dentro tancar, meu filho. Você não tanca. Filho, está me decepcionando. Ih, é ruim. Cai pra dentro, filho. Já foi mais um. Foi mais um por Fearless. Foi mais um. Foi mais um por Fearless. E agora, o que é que eu faço? Pra você ficar comigo. Nunca duvidei, eu nunca duvidei. Tô feliz hoje? Eu tô, cara. Tô vendo vocês aqui, entendeu? É
Eu tô de ser sesudo, essa é sesudo, essa é sesudo. Bobinho, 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 é muito bobinho. Eita porra, aí fudeu, eita! Aí o cara vem atrás, vai morrer, vai morrer. Vem, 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 vem. Vem quicando, vem quicando. Quero que venha, quero que venha, quero ver você, meu camarada, cheio de disposição. Vem aqui em mim, vem em mim, vem em mim. Vem em mim, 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 ele vem em mim, ele veio, meu Deus do céu, mano, garoteou o menino. Nada contra, mas nada a favor. O moleque deu mole. Foi pego de pantufa. Ih, rapaz, vou descer, fazer, causar um fuzil naquele bote lá, hein? Tô com vontade, hein? Vem comigo, quero o bote. Salve pra todo mundo, eu tô salvando geral aqui. Pega ela, tira calma. Meu Deus. Tomou-lhe uma trepada, tomou-lhe uma trepada. Ih, mas vai ter, vai dar ruim, vai dar ruim. Ataca, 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 ataca,
Foi jovem, foi jovem, foi jovem, foi muito jovem, foi muito jovem. Calma aí que o negócio tá estranho aqui, hein? Olê, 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 leá, leleá, leleá, leleá. Opa, não, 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 não. Não foge, não, não foge, não foge da naninha, naninha, ninha, naninha. Naninha violenta. Eu tô troll? Nha. Ih, Alfinha, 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 deu ruim, Alfinha, deu ruim. Alfinha, deu muito ruim. Mano, o Indy é mongoloide, cara. Ele pega todas as kills desse mongoloide, velho. Na moral mesmo. E caralho, o cara tá puto, mano. Ele tá muito puto. Ele tá puto pra caralho e vai morrer, bobão. Caralho, esse tigreado aí, mano. É tipo assim. O cara é o tigreado da Segunda Guerra Mundial, tá ligado? O moleque é muito kamikaze. Cara, faz muito tempo que eu não vejo um psicopata como esse tigreado aí, mano. O moleque é muito, muito, muito kamikaze. O bagulho é bizonho, cara. Aquele Hayabusa não. Não, não, Hayabusa não, Hayabusa não. Hayabusa não. Olha só, olha esse cara. O Tigrão salvou o cara, velho! Meu Deus, o Tigrão é uma jamanta! Ó, ó, ó. Cheio de maldade, doido pra flechar. Vai morrer no CC, no CC. Pa-pa-pa-pa. Oh, você foi explodida. Epa, como é que vai dar ruim, não? Não, desgraçada, a torre só fica em mim. Ah, não. Cinco nego, a torre vira em mim, cara. Que vacilo, mano. Não, vou reportar. Vou reportar, mano. Sazu Narukami. Tava testando uma build e vi a notificação do Doc. Dei GG pela top sem ninguém ver, só pra vir assistir a live. Que moleque maldito, velho. Ah, meu Deus do céu, só tem troll. Só tem troll, só tem troll. Pô, não deu GG ainda não, cara. Deus, mano. O time que esse Duca aí perde. Fala assim deles não, fala assim deles não que eu carrego eles, né?
Tô com mais farm que a galerinha. Vamos matar todo mundo. Vai todo mundo morrer. Não tem como fugir de mim. Não tem como fugir. Não tem como fugir. Não tem como fugir da naninha. A naninha levadinha. A daninha danadinha. A naninha tá de maldade no coraçãozinho dela. Puxa ele, tigreal. Puxa ela, tigreal. Puxa ela, puxa todo mundo. Vamos puxar. Ah, espidão rende esse homem. Para, gato! Tá fazendo aí, cara? Sare, tá jogando. O gato tá trolando ali, mano. Para-pa-pa-pa. Acabou. Tira as mensagens da tela, Doc. Tá dando pra ver, não? Não entendi. Não entendi o que você tá falando. Não entendi, não entendi. Como assim? Não entendi. Doc, achei o vídeo que você colocou as músicas que são. Ah, moleque, é isso aí. Isso aí que tem as músicas lá na descrição. Acho que eu costumo usar. Isso aí. Opa, já peguei MVP, já abri aqui o baú. O filho já chamou, mano. Você nem abriu o baú, velho. Calma aí. Deixa eu abrir o baú. Deixa eu abrir o baú, filho. Só uma porcaria de um fragmento de skin fedorento. Ô, joguinho Mukirana. Caralho, mas já estão na rapariga? Doc, joguei com o Madin, ele tava de Ruby, só ele. Claro, Eduardo Lenin. Madin horrível, cara. De Ruby, então, puta merda. Só Jesus. Manda salve pro Bololo. Salve pro Bololo. Deus é Aqua. Nossa, nossa. Sazura Arukami. Doc, e essa história do Madin estar dando skin? Também quero falar lá pra ele. KKKKK. Sei lá, velho. Tá dando skin, nunca me deu skin, esse filho da puta, desse gordo. De fimose. Marvelous, Doc troll. Que isso, rapaz? Logo eu não trollo nunca. Vou ser papai, por isso estou feliz. Não, não é por isso. Estou feliz, estou fazendo a live de quinta-feira para vocês à noite, cara. Live à noite não tem live à noite, entendeu? 18 horas da noite eu estou fazendo live para vocês, cara. Porra, o melhor público do Brasil tá aqui. Porra. Yasmin Brigui, você é bem animado. Eu tento, cara. Norbert Silva, Doc ruim, sou mesmo, não posso fazer nada. A Denana, ué, cara, a Nana deu AP, velho. Bolo Treva falou que show é bom lá na ponte que partiu, mano. Show é muito ruim, velho. Jota Cyber, Madim me trollou ao vivo na live do Oz. Franco dele puxava meu Hayabusa na cagada. Hayabusa é horrível. Sinto muito, JP Cyber Striker. Hayabusa é ruim, eu não gosto. João Roberto Ferreira Brito, Doc, por que tinha parado? Eu nunca parei. Eu só entrei em recesso. Eric Lopes da Silva, parei de jogar para viver. É nóis, moleque. O apoio de vocês é a melhor coisa que tem. Deus é Aqua. Eu Dorinha, Doc. Não, Dorinha ainda não. Eu tô sem mecânica, cara. Eu fiquei 2 semanas sem entrar no jogo, praticamente. Aí tô jogando umas 2 partidas por dia. Então já era, velho. Então eu tô muito ruim. Doc, viu o novo herói mago? Não, não vi, mano. O pessoal tava postando lá no Face um monte de merda. Mas eu nem estudo mais nada. Eu não junto nem BP mais, cara. Não dá nem pra comprar os heróis agora. Boatos que o KF Chaka joga demais. É, pelos boatos mesmo, né? Porque até agora não sei de nada, não. Paulo Horton, outro noob. Caralho, jogou na cara, velho. Madinho jogou na cara do maluco aí, ó. Falou que já é noob mesmo. Doc, volta a jogar de Alucard. Mano, tem o nerf na Alucard. Eu nem testei o Alucard depois do nerf. Eu não sei nada. Eu não sei nada, velho. Nada mais de Alucard. Eu tô sem mecânica, velho. Eu não sei mais jogar essa porra, essa. Acho que nem de mil consigo jogar mais. Doc, o Nacional, joga o Nacional, Doc. O Nacional, que é Nacional, mano? E vou fazer apelo. Vou fazer apelo. Mágica. Equipamento. Apelo. Tô app.
Pepe. Doc do Rage. Do Rage mesmo, maluco. Só tem noob nessa merda desse jogo, nunca vi. Parece que vai ser 15K. Isso é bom. Everton Felipe Santiago. Salve, Doc. Salve, moleque. É nóis. Iago é ruim. Mano, você falar que o céu é azul é complicado, hein? Já peguei o Iago na rank, não curti. Ele é do meu server. Ninguém curte, mano. Ninguém curte. Doc e a treta com a Rua HS. Hã? Quem é a Rua HS? Não sei o que você tá falando, Felipe. Doc, vale a pena comprar a Natália? Vale, vale sim. Aprende a jogar com ela e o sucesso é garantido. Doc, não, na DC. Não, agora eu fui na AP. Agora eu fui na AP porque já tem Natália para Dani, então é DC, então não tinha necessidade de eu fazer. Ela D também. Caiu? Que eu saiba não. Rush. Ué, tem treta com a Rush? Não sei de nada. Rush. Como assim, cara? Eu não tenho treta com ninguém, mano. Eu não tenho treta, não. Clan Rush. Não tenho treta com ninguém. Não tenho treta com ninguém. Pega esse blue, pega esse blue. Pega o blue, pega o blue, pega o blue, pega o blue, pega o blue. Isso, meu garoto, isso aí. O blue sempre da Rafa. Primeiro blue sempre da Rafa, velho. Joguei dinheiro fora comprando o John, só trolei. Trollou com o John, só safadinho. Danadinho. Mano, vou ter que descer. A treta tá comendo lá no bot. E tipo assim, a parada é essa. Começou a comer treta no bot? A gente faz uma rataria, a gente faz uma galinhagem total aqui, é total. Dá aquela acelerada. Vem pra cá com o papai. Pega a Karina. Pega ela. Ah, não, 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 não. Vai tomar daninho. Não, vou não. Vem cá. Doc, Alucard na próxima. Não, sim, Alucard. Cara, eu não jogo com ele há muito, muito, muito tempo. Eu não vou saber jogar de Alucard, não vou ter mecânica. Mas não adianta, entendeu? Eu não trolo, não adianta. Eu não vou foder o jogo do meu time pra eu zoar de Alucard. Cara, o que é isso aqui? Que é isso, jovem? O cara tá querendo morrer. Tá querendo morrer. Ai, não consigo matar, velho. Mas ele usou o batismo. Usou o batismo. Usou o batismo que eu vi daqui, mano. Para pa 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 pa. Aqui, ó, tá com a torre, time. O que que estou fazendo? Leva a torre, meu Deus. Dois paçoqueiros. Os caras com medo da torre, velho. Fearless trolando, trolls, trolls, trolls. A torre cai, jovem. A geral deixou o Minotauro de lado depois do nerf. É, cara, tipo assim. Nada contra, mas nada a favor. Eita, mamãe, olha o dano nesse cara, velho. Corre, filha da puta, corre. Ah, me deu stun, viadinho, me deu stun novo. Tá suavezeira. A Nana bate muito, mano. Uma Nana bem runada e bem buildada, mano, ela bate demais, cara. Você viu? Não tem nem item fechado ainda. Você vê a quantidade de dano, cara. Vamos farmar. Muito deep, mano. Vai morrer alguém lá. Porra. Logo expor logo. O cara tirou o blue de mim, porra. Olha lá, sabia. Sabia. Sabia, viu? Falei pra vocês. Falei.
Sabia que ninguém ia fazer merda lá. Tô muito deep, sabia que ia fazer merda. Sabia, sabia. Os caras deram só 3 kills pra Karina, mano. Só 3 kills pra poder ficar no capricho. Eu já sabia. Tá de sacanagem, né, mano? Matar não. Puta que pariu, mano. Falta uma noçãozinha, tá ligado? Porque o pessoal é muito cabeçudo, cara. Eles vão se matar de novo lá, cara. Eles se matam demais, tá ligado? Tem necessidade. Tipo, você não tem necessidade de dar um dive. A não ser que você tenha total consciência e noção de que você vai ganhar a troca, entendeu? Que você vai conseguir dar o dive e matar sem morrer. O pessoal dá uns dives e se mata tudo sem pegar nada, entendeu? Não vale a pena. O dive tem que ser coeso. Ó, tá vendo a rotação? Eles vão ter que defender a torre dali, então a gente vai no mid. A gente vai no mid. Joga pra frente. Isso, não joga pra frente. Cara, usou batismo, velho. Mano, eu não sei o que tá acontecendo com esses tigreais aí, não. De tudo que dá louco esses tigreais, mano. Então vem, vem. Vem pro papai, vem. Ah, me fudeu. Caraca, velho. O time demorou muito pra vir, mas deu bom, deu bom, não deu ruim não. Ó, o time demorou pra vir, mano. A Laila tá bot ainda. Essa Laila não é pra tá mais bot, ó. Olha que demora. Demora muito pra levar uma torre. O Gord tá no mid já há um tempão junto com a Karina. Entendeu? Já era pra torre ter caído há muito tempo. Moscov é higiênico. Moscov é bom, cara. Moscov é bom. Não acho Moscov ruim não. Se eu tivesse com ela ADC, acho que era melhor. Tô com ela AP, mas por causa do time, entendeu? Mas se ela tivesse ADC, seria melhor. Ih, vou se matar lá, mano. Vou ter que chegar lá. Sai, sai. Para de lutar, para de lutar. Para de lutar, para de lutar com o farmar aqui. Para de lutar, mano. Os caras não sabem a hora de parar de lutar, velho. Pô, se você descer, essa torre cai igual uma flecha. Olha lá, tá vendo? Deu muito overextend. Mata, mata, mata. Morreu. Ah, tentei salvar, ainda não morreu. É nóis. É nóis. Não é slow não, filha da puta! Me deu slow! O boss tá viajando. Merda atrás de merda, ó. Karina Fedora é problema. Cara, é o que acontece. Karina é tranquilo jogar contra. O problema é que o pessoal não sabe jogar contra a Karina, cara. O cara, eles deram triple kill pra dar dive, entendeu? Aí tá atrasando o nosso jogo. Mas não tem problema nenhum não, cara. Porque, tipo, a Karina comigo, ela vai tomar CC e vai morrer, entendeu? Então, assim, por mais que ela esteja forte, ela não vai conseguir fazer um impacto muito grande no jogo desde que eu esteja junto com o time. Cara, os moleques ficam dando chase, mano. Eu sou muito nilba, cara. De correr atrás de kill ao invés de fazer as torres, ó. Olha lá, tô correndo atrás de kill, ó. Meu Deus, mano. Vem pra cá, velho. O filho foi bot farmar sem necessidade. Eu vou farmar top. Sai, sai daqui, sai daqui. Sai daqui, mano. Sai, vaga. Nossa. Quando ele tem que estar comigo, ele não tá, mano. Tipo aquela hora no mid lá. Era pra estar comigo lá e não tava. É nóis. Mano, eu não consigo entender o que o time tá fazendo, cara.
Olha isso, velho. Meu Deus, mano. Jogando muito mal, cara. Os caras não conseguem acompanhar a lane deles, tá ligado? Eles ficam roaming pelo mapa sem acompanhar a lane. Tá me fudendo no jogo. Eu não tô conseguindo fazer a minha jogada, cara. Tô jogando mal eles, velho. Vou farmar, cara. Agora, pra ter vindo a D, velho, a D eu teria mais impacto. Tô se matando lá de novo. Se matou demais, cara. Moleque se matou demais. Muito jovens, muito jovens. Vai dar bom, hein? Aí. Meu Deus, mata tudo, filho. Caralho, meu irmão. Puta que pariu, velho. Top caiu muito rápido. Esse Leleco tá perdido. Os caras inúteis no bot, cara. Cara, não consegui levar a torre do bot, mano. Você tá maluco. Não dá, cara. É que assim, o pessoal tá fazendo merda, tá vendo? Eles tão caçando a Karina. Isso é burrice, cara. Olha isso. Aqui, ó. Aqui, ó. Você que faz, ó. Quer fazer o bagulho? Faz direito, mano. Ó. Ai, quase que eu matei, mano. Aí, tá vendo? Ela tá esperando eu usar pra poder. Aí, tá vendo? Ela tá esperando eu usar o meu bichinho. Porque os caras estão dando chase nela. Não é pra dar chase nela. Eles baitam. Espera ele entrar que eu transformo, entendeu? Só que o moleque tá fazendo muita merda. Porra, deram muita kill, cara. Os caras deram muita kill, tá ligado? Eu fui ver a Karina, ela tava com 6 kills quando eu fui pegar a Karina de frente. Porra, morreram demais, velho. Jogaram muito mal o bot, cara. O bot jogou muito mal, entendeu? O bot jogou muito mal essa partida. Jogou mal demais, demais, demais da conta. Tá louco. Os caras lá não sabem nem como ganhar o jogo, tá vendo? Já era pra ter acabado o jogo, a Karina tá muito forte. Então eles têm que forçar teamfight atrás de teamfight, mas eles não forçam. O nosso time é que força teamfight errado, entendeu? É muita, muita doença. Ó, a Natália tá avançando à toa, mano. Não é pra avançar, entendeu?
Ó, Natália, tá comendo que ela tá dando visão, mas não é pra tá lá, ó. Ó, o milho, ó, o milho. Olha onde você tá farmando. Ó, onde você tá farmando. Arma base, cara. É difícil demais farmar, mano. Um moleque farma fora da base. Tem que morrer, velho. É muito burrinho. Que é isso? Junto, garoto. Muito jovem, entendeu? Ele dançou. Minha nana é sub, velho. Então, ó. Estou muito forte, mano. Caralho, o dano disso aí, cara. Deixaram ela forte demais, velho. Morreu. Morreu, morreu. Isso. Mata ela, mata ela, mata ela, mata ela, filho. Mata. Isso, mata ela. Já foi. Pronto, aí, acabou. Não tem mistério. Não tem mistério, entendeu? O jogo é fácil, cara. Tô fechando mais alguns itens, coitada da Karina. Deixa HP, filho. O cara tá sem HP, tá dando segura, morreu. Cara, sem HP, velho. Meu Deus, que moleque burro, velho. O cara sem HP, velho. Cara, o problema ali, a Karina não é um champion que geralmente faz diferença no jogo, entendeu? É que o nego é muito burro, cara. O nego fedou a Karina, entendeu? Se ela pegar 3, 4 kills, aí fica difícil, entendeu? O pessoal fedou a Karina. Entendeu? Mas o maluco não jogou bem. Ele foi no bot e catou 3 kills, porque ele quis dar dive na torre. Aí ele pegou 3 kills de base na torre. Entendeu? Isso é erro, isso é burrice, entendeu? Aí ela ficou full build, eu tava com 3 itens, pô. Como é que eu consigo jogar? Não consigo jogar. Entendeu? Ela me dá 2 hits e me mata. Eu tenho que dar 5 hits pra matar ela. Entendeu? Com todas as ults. Entendeu? O problema ali não foi tipo, a Karina jogou pra caralho. Não, ela foi. Ela, o nego fez merda, entendeu? E aí fudeu o jogo. Como é que eu vou dar um esporro no Phyllis? O Phyllis fez errado. O Phyllis fez errado. Ele tem que parar de. É o que eu falo, cara. O nego insiste em querer gank em lane de ADC, mano. Lane de ADC não dá gank, entendeu? Você ganka o top, cara. Você ganka lane que tem CC e dano. Entendeu? Geralmente a lane do ADC não tem dano, cara. Entendeu? Não tem dano. E vai ter um CC só, o ADC não tem muito CC. Então não adianta você querer ficar gankando lane de ADC. Entendeu? Você vai gankar a lane do top, cara. Que vai ter CC, vai ter dano, vai ter tudo. Entendeu? O Phyllis focou errado. CC é Crowd Control, tá, Tutors? É aquilo que você. CC é crowd control, cara. É controle de grupo, entendeu? É stun, slow, entendeu?
É isso. Salve aí, Yuri Menezes. Eu tava 1/6/9, exato, eu tava 1/6. Minha nana é suporte. Só que eu tava 002 e já tinha levado minha torre, entendeu? E tava levando a torre do mid. Os moleques já estavam 033 por uma porrada de kill pra Natália, entendeu? O erro foi ali. O erro foi o pessoal não saber como não dar kill. Já falei milhões de vezes nos vídeos. É, o jogo você não ganha com kill, você ganha sem morrer, cara. Ó, o Lucard tá melhor. Thiago Magotti, dá o que você achou do Leffe no Lucard? Eu nem sei, velho. Eu não joguei ainda. Mas tipo, o cachorro tá roendo lá, cara. Dá uma porrada nela. Já largou, já largou. Ela tá roendo alguma coisa lá. Eu levantei, ela largou e saiu correndo. Rapidinho. Voltei, rapaziada. Voltei, voltei, voltei. Tô de volta. O melhor dos comentários, o melhor dos comentários. Drop de Alucard. Mano, eu tô sem mecânica de Alucard, cara. Valeu, tarde, Rafael. Vai lá jogar. Acho que eu vou tigrear nessa. Medilex BR, fala moleque. Então, cara, boa noite aí, senhor dos pão. Eu tava lá vendo a cachorra é maluca. É, o que acontece? É, voltando aqui à explicação da Karina. O problema é tipo assim: a Karina pegou um triple kill. Velho, você não vai poder ficar mais andando pelo jogo. Vai ter que ter noção do posicionamento dela sempre, entendeu? O pessoal dá muito mole, cara. O pessoal dá muito mole. O pessoal não sabe. Quando tá atrás, não sabe manter a distância pequena e depois voltar pro jogo. E quando tá na frente, não sabe como terminar. Valeu, Eric Lopes, é nóis. Tiro aqui. Júlio Game. Dano maior, vida maior. Tempo de regeneração de vida da ult tá maior também. Só que diminuiu a quantidade de vida que regenera quando solta a ult. Sempre que você lê os comentários, estarei lá. Karina fedada é o catiço. Mano, qualquer um fedado é o catiço, velho. Qualquer um.
A Karina só é pior porque ela dá dois hits e te mata, entendeu? Mas, por exemplo, Alucard Fedado é o capeta. Alfa Fedado é inferno, é inferno. Filho da puta, te mata muito rápido. Ele dá penta sozinho, cara. Ele pula no metrô mundo estuna. O combo dele dizima, tá ligado? Ela ficou, cara, ficou 15-1. Entendeu? Pegou. Essa porra aqui tá travada? Não, não. Os caras tão demorando pra chamar, velho. Bora. Entendeu? Qualquer boneco fedado é o catiço. Entendeu? Já tive. Minha Nana, quando fica fedada, fica um absurdo. Porque você começa a matar com dois hits. Você transforma em bichinho da ult e o bicho morre, entendeu? Então é muito louco, cara. É muito louco. Henrique Alves, imagina o seu time pegar Hayabusa. O Doca fica puto. Não, não vou ficar puto se o cara pegar Hayabusa. Eu vou ficar puto se o mongoloide picar Hayabusa numa comp que não dá pra jogar de Hayabusa. Eu fico bolado, entendeu? Porque, por exemplo, nosso time aqui, o Leleco é ADC, o Wagner é ADC e o Philly está jogando ADC. Então tem três ADCs no próprio time. Isso é burrice. Não se faz composição assim, entendeu? Não se faz composição assim. Net caiu, Arf. Ih, Net caiu. Caiu, veja. Chama Doc ou Mega Fred. Não, não dá pra chamar o Mega Fred, né, filhão? Não vou chamar, né? Você dá mole? Caio, só dá mole, pô. O Hayabusa do Kansu pessoal todo mundo. Cara, tem vários Hayabusa aí que jogam, entendeu? E tipo, solar ele sola todo mundo, mas se der teamfight ele não faz nada, velho. Não adianta. O segredo contra o Hayabusa é você não tentar solar ele, cara. Você jogar tranquilo, entendeu? O problema é que o pessoal é igual um retardado, quer ficar trocando com o Hayabusa. Se trocar com o Hayabusa, a probabilidade de você morrer é muito grande, porque o Hayabusa é muito bom no X1. Então é só farmar, velho. É só farmar, cara. Cadê? O cara pegou um gorde. Caralho, travou aqui, mano. Gorde tá chatal. Chatal. Rapidinho, que a cachorra tá treinando de novo. Vou dar porrada nela. Filha da puta, cara. Ela fica pegando espada pra onde no catamarã. Desgraçada. A piranha chora qualquer coisa, cara. Eu nem bati nas vergonhas. Eu dei dois tapinhas no quadril. Ela grita igual uma louca, velho. Se eu fizer, ah, ela sai gritando, velho. Ela sai gritando. A cachorra é muito nojenta, mano. Ela é muito engraçada. Cara, emblema físico no Minions é bom, velho. Cara, ela tá tranquila. Eu nem bati não, cara. Ela grita mesmo. Ela grita pra caraca. Tipo, eu peguei ela na rua, tá ligado? Então ela era de rua, então ela sofreu, tá ligado? Aí ela, tipo, eu chegar pra ela, ah, pegar um chinelo e bater no chão, ela começa a gritar, entendeu? Tadinha. Ela é muito escandalosa. Aí eu nem bato nela, eu não vou bater nela não. Só que ela tá roubando as coisas, ela tá full, cara. Aí eu tenho que brigar, entendeu? Porque acontece, ela sabe que ela tá fazendo errado, que ela larga. Quando ela ouve você saindo da cadeira daqui, ela já larga o que ela tá fazendo e se esconde lá na caminha dela, entendeu? Aí eu tenho que ver o que ela tava pegando pra poder roubar, porque ela fica roubando as coisas.
Entendeu? Ela vê saco de biscoito, ela pega, abre e come. Ela sobe em cima da mesa para roubar a comida, entendeu? Aí, tipo, ela sabe que tá errado. Ela peguei isso aqui quase. Ela sabe que tá errado e ela vai lá e faz isso, entendeu? Ela é fogo. Que nada, velho. Eu trago ela pra cá, eu vou botar ela, eu vou ativar a câmera e vou mostrar ela pra você. Ela é muito bonitinha. Só que ela tem que aprender. Ela é novinha, ela tem 5 meses só. Entendeu? Eu tenho que ensinar ela. Aí, tipo, não dá pra explicar porque ela não vai entender. Aí eu tenho que pegar o chinelo, bater no chão. Aí ela grita, entendeu? Se eu pegar e der um tapa na bunda dela, ela grita, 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 grita toda hora, entendeu? Porque ela apoiou quando ela era de rua, né? De rua é fora, velho. Vai pagar a conta. Você vai pagar. Vai flechar, né? Então tá. Vai flechar, tá tudo tranquilo. Vou ficar aqui. Deu uma sorte. Não, eu não bato, eu não machuco os bichinhos, não. Ah, morri, mano. Mata, desgraçado. A Nana fez merda. A Nana do Fearless, ele se posicionou errado. Era pra ele ter avançado na torre pra ele poder se matar os dois, entendeu? Como é que eu vou botar ela aqui dentro? Porque ela tá demais. Deixa eu botar ela pra cá pra vigiar ela. Vem. Vem cá, tá roubando o que já? Tá roubando tudo, vem cá. Pronto, pronto. Oh, que beleza, que beleza, que beleza. Não, na cadeira não, na cadeira não. Você tá na cadeira, vem cá, vem cá, vem cá. Calma aí, calma aí. Não, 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 calma aí, calma aí. Papai tá jogando, calma aí, papai tá jogando. Caralho, calma aí, calma aí. Tem que ativar a câmera pra vocês verem. Calma aí, canguru. Tá correndo na mão, calma aí. Porra. Quietinho, vai perturbar o gato. Caiu o cão, não, pô. Pronto, filha, pronto. O que foi? Ah. Dá um alô pra rapaziada. O Filiz roubou o Blue, mano. Teleco, vai ter um treco. Mas essa aqui? Porra, tô cheio de item, nada. Essa aqui. Se vier, eu vou estartar, mano. Cala a torre. Mata, mata, mata. Tá bom, deu bom, deu bom. É, ele pagou a conta. O que foi? Não vai a cadeira não! Não vai a cadeira não, ô safado! Rapaz, ela é terrível, rói tudo, mano. Ela é minha criança. Deixa o dia inteiro. Para de roer a cadeira. Não roer a cadeira. Meu Deus do céu. Não roe. Não roe. O legal dela é que ela não late, tá ligado? Ela não late, não. Ela fica presa e não late. O cara conseguiu flechar. Valeu. Jogou bem, jogou bem. Jogou bem, jogou bem. Deixa eu falar por aqui. Né? Conseguiu dar skill. E ainda conseguiu sair da minha ult. Que isso? Não vai a cadeira, Sam. Não vai a cadeira. Ah. Estunou ainda essa bosta. O time demora muito pra se mexer. Olha a demora do bot pra vir no mid, cara. Tá maluco, mano. Os caras demoram demais, mano.
Demora muito pra vir. Tem que descer. Não, pode jogar a cadeira. Não, o Poderoso não tá com o celular ruim. O Poderoso tem o celular ruim, é diferente. Aquele desgraçado conseguiu flechar o meu flash com o último incrível. Olha aqui. Caralho! Não, não deu. Mano, por que que tem dois mid, velho? Os caras são muito loucos, velho. Filhota. Catinha, pronto, saiu. Nenenzinha. Neném. Neném. Nenenzona, nenenzona. Chama aquele bot pra levar o bot, tô com flash. Tudo bem pra armar o top, né? Sai, sai, sai. Luta não, luta não, luta não, luta não, luta não, luta não. Os caras não sabem a hora de voltar, mano. Os caras não sabem. Sai, desgraçado. Vai se matar, velho. Aí não dá, velho. Meu Deus, mano. Entrei pra tentar salvar, não dá, mano. Sai daí, cara. Ei, sai do lixo. Pega o lixo, não. A troca boa, mano. Ó. Fica uma troca boa. Mesmo que a gente perca. Ele não vai perder a torre do bot, pode perder a torre do bot. Ó, a gente vai, vamos puxar mid, puxar mid, puxar mid, puxar mid, puxar mid, puxar mid, puxar mid. Tá vendo? A Nana é pra vir, mano. Caralho de Nana, velho. Meu Deus, filhas, vem cá, cara. Filhas não faz uma tática, cara. Eu aprendi ela. Ah, me tô. Aí não consigo chegar, mano. Todo mundo errando tudo. Puta que pariu. O Fearless é muito cabeçudo, cara. Meu Deus, mano. Olha essa porra desse board, cara. Fiz nem acordar, velho. Fiz nem acordar, mano. Ele foi no top, não era pra ter no top, tá ligado? Olha, ele vai se matar lá, mano. Ele era pra ter vindo direto, ficar fazendo líder. Caralho, foi uma boa call. Tava falando com o Filhos o que ele não pode fazer na próxima. Por que acontece? Por que o Filhos é tão importante de Nana? Ei, não rola as coisas não! Ô, coisa feia. Tá chata, hein? Tá demais, hein? Te prender, hein? Te botar lá na cozinha. Não consegue ficar solta?
Quero pegar o Gord passando aqui, ó. Quero o Gord. Ah, meu Deus, ele saiu, velho. Desgraçado. Olha só o dano desse filho da puta, cara. Olha o que ele fez com o Alpha. Tá louco, mano. O Alpha já era pra ter ido base e tá voltando, cara. Caralho, o dano desse desgraçado. Morre não. Ah! Meu Deus, velho, não acredito nisso, cara. Olha só a diferença do Gord dos caras pro meu Gord, mano. Quando eu flecho, ele tá flechando pra fora, safado. Ô meu Gord, 1/3, Gord, cara, 7/1. O cara tá me fudendo. Só tem eu de tanque. Muito difícil jogar assim. Todo mundo quer dar dano. Vou fazer um item pra dar mais shield. Você morre. Agora sai. Pronto. Isso aí que eu quero. Tá ruim, cara. Ah, apertei o flash, mano. Ah, se fudeu. Ainda gastou o flash, foi bom. Ai, caralho, morri. Não, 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 não. Sai fora, viado. Pô, dei o flash, o pulo. Flash não saiu, mano. Ia pegar o guarda pela cauda. Sam, não vai nada não. Sam, perturba só os gatos, por favor. Gord de novo caiu no meu time. Ah, mãe, tá mal, mas... tá bom. Caralho, esse item que ele fez, que porra de item é esse, cara? Tô fazendo merda no top, cara. Meu Deus, mano. O que estou fazendo top, velho? Vai daí, que atacado, recua. Farma, farma jungle, farma jungle. Recua. Ah, não! Meu Deus, ela gastou a ult, tá bom. Sai, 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 sai. Para de lutar, mano. Aqui, ó. Quero esses caras aqui, ó. Isso aí. Vem pra cá. Vem pra cá. Tá bom. Não fizemos líder. Mano, a Nana tá mal posicionada, velho. Ela tá. Porra. Tá tancando o Lorde agora. Sai, filha. Sai daí. Agora sai. Meu Deus, cara. Meu Deus. Mata o Lorde. Caralho, o mid. Olha o cara no mid, mano. Perdido. Os caras.
Matam dois, aí não faz o Lorde, aí fica perdido, aí limpa a lane do mid pra depois me matar o Lorde. Meu Deus, jogar de suporte sozinho é foda. Tanquei bastante, pelo menos. O Gorge tá dando pouco dano por causa da resistência mágica. Fazer mais resistência mágica. Ei, não rói as coisas. Não consegue nem explicar os comentários. Então, Madin, imortal é pra noob. Entendeu? Eu morro, o time ganha TF. Cara, olha só. Se eu não morrer, o time não mata ninguém, cara. Eu não tô de suporte, entendeu? Eu fico até morrer. Eu só tento sair quando o meu HP tá muito baixo. Porque senão o ADC não consegue atacar, ninguém consegue atacar, entendeu? Meu objetivo é ganhar um jogo, cara. Se eu ficar pensando, eu não vou morrer, eu não vou morrer, eu tô fudido, cara. Já perdi. Não tem tanque, entendeu? Se travar, eu tô bolado com o meu celular, mano. Fugir não, aí ó. Aí ó. Isso aí. Caralho, o dano desse cara ó, de lá. Olha o meu dano do gorde lá, mano. Porra, me apertei o rio, não tinha nada me batendo e o rio parou de rilar aqui, ó. Time, o que estão fazendo, cara? Vem aqui, ó. O time não tem visão de jogo, não, cara. Olha isso. O time não tem visão de jogo, cara. Aqui. Meio cambada, meu Deus, velho. Os caras não tem visão de jogo, não. O negócio deles é tretar, ó. Full treta. Pessoal é muito louco, cara. Cadê o Gord? Porra, não tem como ter Gord, né, cara? Eu tô indo nele direto. Travou de novo. Viu? Eu tenho que morrer pro time poder ganhar. Eu tô sozinho, cara. Cara, eu não preciso gastar tempo no time. Cara, tudo, olha só, tudo. Eu sou um tigreal. Eu sou um tigreal. E eu tô sozinho. Não tem outro suporte. Se o tempo que eu vou ficar perdendo pra voltar, filhão, meu time morreu. Entendeu? Eu não posso. Eu tenho que tancar o máximo que der. O dinheiro que eu vou gastar fazendo o tigreal, entendeu? Esse imortal do Tigreal, eu posso colocar um item que vai me dar mais dano, mais tanque, pra poder tancar mais. O que eu preciso é ficar apanhando pro meu time matar. Eu tô com Nana, Alpha, deixa eu ver o que tinha aqui. Entendeu? Era muita gente pra bater, cara. Eu não posso morrer e esperar que o time fique comigo pra ganhar tempo. Eles não vão ganhar tempo, eu vou ter que fugir. Entendeu? E o tempo que eu tô morto, eles vão morrer e quando eu voltar, eu vou morrer também. Ah. Não, assim, tipo assim, eu gosto. Você pode ver que minha build do Tigreal, ela tem imortal. Só que eu era o único suporte, entendeu? Aí não dá, velho. Não dá pra fazer imortal. Se você for o único suporte, você fizer imortal, você vai matar o seu time inteiro. Porque quando você morrer, cara, o tempo que você demorar pra voltar, seu time inteiro morre, porque você não tem papel. Não vai ter ninguém pra dar suporte pros QRs, entendeu? Sacou a parada? Dog GT de Alucard. Entendeu? Assim, eu gosto. Minha build de Tigreal, ela tem o imortal. Deixa eu ver aqui. Preparação. Para de roer as coisas. Ah, cãozinho. Cara, ela grita muito. Se eu brigar com ela, ela grita. Tadinha, né, filha? Eu sofri muito na rua. Sofri muito na rua, filha. Sofreu. É. Não lame a boca. Não faz isso. Aqui, vou pegar aqui, Tigreal. Ó, meu Tigreal fica assim, ó. Tá vendo a build dele? Você vê que eu faço imortal por quarto item depois da bota, entendeu? E essa build é muito boa pro Tigreal, como tem dois suportes. Entendeu? Como tem dois suportes. Nesse caso, eu tava sozinho. Você for ver meu histórico aqui, ó. Essa última partida. Eu não posso puxar o imortal, entendeu? Senão eu prejudico o time. Porque o imortal, pela passiva dele, cadê? O imortal pela própria passiva. Vamos, time. Dois magos.
um ADC e um Alpha. Filhão, se eu fizer um imortal, acabou. A gente perde. Entendeu? Eu precisava tancar até morrer, não tinha jeito aqui. Túlio Souza, o pior noob é que faz imortal de Meruí. Depende, Túlio, depende. Por exemplo, você pega uma vantagem muito grande na sua lane e tem que precisar 2-0 pro seu time, ou se você pegou duas kills, é bom você fazer o imortal. Porque você pode dar dive, entendeu? E você morre e volta, você tanca tudo até morrer. Você for o tanque. Então não é tão ruim assim não. Tá? Mas realmente, eu não sou muito fã de rushar o imortal no primeiro item não. Entendeu? Eu prefiro o item que dá cooldown primeiro. Madinho, gordinho, vai ver o jogo do Brasil agora não às 8 horas? Não, não vejo o jogo do Brasil, cara. Tá muito ruim os jogos do Brasil, não tô nem assistindo. Entendeu? Bom, galera, vai ser isso aí por hoje. Já tem 1 hora e 6 de vídeo. Então, eu vou parar por aqui. Tá? Para de cheirar as coisas, cachorro. A cachorra tá aqui, perturbando o bagacete. Né, filhote? Vou parar por aqui, rapaziada. Vou dizer as coisas aqui em casa. Medilex, Doc, me responde. Responde o quê, Doc? Vai comprar um novo campeão Ciclopes, parece que ele vai ser um mago de explosão muito forte. Então, Medilex, primeiramente não, entendeu? Só se ele for muito bom e tal. Aí talvez, porque eu não tô jogando de mago, entendeu? Então, assim, eu não tô comprando mago. Para você fazer bom impacto no teu time, no teu clã, você precisa ter a sua lane. Cara, a cachorra rolou a porra do saco de areia pro gato, cara. Você é um cachorro muito maluco, cara. Para de roer as coisas, sua orelhuda. Entendeu? Então assim, você tem que fazer alguma coisa que seja fundamental para o seu time. Então, por exemplo, se você for um suporte, você tem que focar o suporte. Entendeu? Você tem que focar o suporte. Você tem que masterizar o suporte, saber como jogar o suporte. Você precisa jogar com todo o suporte. Você precisa jogar com o suporte que faça diferença para o seu time. E não adianta você querer comprar todos os bonecos e jogar em todas as lanes. Entendeu? Porque você só vai atrasar a evolução do seu jogo. Você tem que tentar masterizar alguns modos, entendeu? Principalmente com a sua main lane. Então, por exemplo, eu jogo praticamente em três lanes. Para de roer as coisas. Não roe isso aí. Você tem que masterizar, por exemplo, se você for main sup, já começa por aqui. Por que eu falo para você não ficar em muita coisa, rapaziada? Ó, dica aí pra vocês aí, ó. Existem vários emblemas. Vários emblemas. Entendeu? E o que acontece? Se você ficar focando em upar todos os emblemas, você tá ferrado. Então, se você for ADC, você vai upar o físico. Tem que masterizar o físico. O meu físico é muito alto porque eu subi de mira. Por isso que eu tenho 500 pés de mira. Eu não tenho Moscovia. Eu não tô agradecendo, não tô comprando. Entendeu? E tem 40 de emblema mágico porque eu comecei a Rafaela, entendeu? A Rafaela e a Nana. Então foi necessário upar o emblema mágico. Eu vou masterizar aqui o físico para 60, entendeu? E eu vou parar com o físico porque o que acontece? Emblema é a pior coisa para você upar no jogo, entendeu? Você não pode ficar dividido em emblemas. Você pode ver que a maioria dos meus emblemas tem quase o mesmo level. 19, 24, 28. Porque foram os pontos que eu vou ganhando assim, ó. Tá vendo? Os upgrades que eu dou neles são só assim. Eu não gasto pó mágico. O pó mágico tem que ser utilizado para você upar o seu emblema main. Entendeu? Então, evita de ficar tentando jogar em várias lanes. Tem que pegar a sua lane e masterizar o emblema. Se você tiver um emblema level 70, 80, cara, ninguém vai ganhar de você na sua lane. Ninguém. Ninguém. Entendeu? O cara vai pegar o mesmo que você e vai perder. Entendeu? O cara vai pegar diferente com a mesma função e vai perder. Ei! Cadê cachorro? Cachorra! Tá aqui. Salve, etágio, Roberto. Entendeu? Então o que acontece? É necessário que você tenha isso em mente. Não fica perdendo tempo pondo vários tipos de emblema para você ter vários bonecos. Pô, você pega os tops, cara, eles focam um boneco, entendeu? E geralmente é o mesmo emblema.
Sempre que você lê os comentários, estarei lá. Não, cara, o emblema não vai só ser o 60. No 60 você ganha o primeiro bônusinho dele, tá ligado? Aqui, ó, cadê? Deixa eu ver se eu acho aqui. Nem é mais onde que eu acho essa parada. Caraca, nem sei mais. Ei, para de fazer besteira aí, hein? Tô te vendo, hein? Não rói isso aí. Não sei mais onde... Não sei mais onde que é, cara. Nem lembro mais. Nem lembro. Cara, tanto tempo que eu não jogo. Aqui, não, não é. Conquista? Achei conquista, né? Não, mano, não é aqui. Bosta, cara. Cadê? Ah, mano, não sei onde tá. Você ganha aqueles negocinhos que vão ter as estrelinhas pra você. Caraca, mano, tá travado tudo aqui. Que você vai acumulando as estrelinhas. No 60 é o primeiro. Você tá comendo? Você tá comendo? A ração. Pegou a ração do gato. Tá bom, ração pode. Ração do gato até pode. Não faz bem, mas. Deixa aí. Em cima do emblema que aparece. Deixa eu ver se consigo fazer aqui então. Acho que não, cara. É? Não, nesse não. Nesse não, deixa. Não sei. Que aí você vai abrindo suas paradinhas. Que você vai pegando. Ah, imortal, não sei o que lá. Vai matando um monte de coisa. É no prep? Eu tô no prep, pô. Habilidade? Não é habilidade. Não é equipamento. Ah, não lembro. Mostra cachorro. Não dá pra. Eu não tenho uma câmera no notebook ativada aqui, cara. Eu tenho que pegar. Depois eu vou mostrar pra você a cachorra. Vou botar a foto dela aqui e vou mostrar pra vocês. Ô, canguru, para de roer as coisas. Comendo o quê? Ração. Entendeu? É no troféu. É no troféu. É isso mesmo, é no troféu. Tá aqui, isso aqui. Valeu, moleque, é nóis. Eu não tava mais lembrando que tava se trocando. Tanto tempo que eu não mexo, cara. Tá vendo aqui, ó? Possui 40 heróis, não sei o quê. Aí tem quando você vai ver do emblema. É o que vai estar zerado, ó. Aqui, possui um conjunto de emblemas de nível 60. É o primeiro. Essa porra deve ser infinita, cara. Porque se o primeiro é 60, você demora tanto pra conseguir chegar, cara. Imagina você fazer 5 estrelas. Vai chegar lá 300 o level do emblema. Entendeu? Vai ser muito bizarro chegar nisso aqui, mano. Então, tipo, pra você ter ideia de como que o emblema faz diferença. Então, imagina, você tem um emblema level 100, cara. Velho, você vai ser um absurdo. Vou mostrar ela assim, na próxima. Vou pegar ela no colo aqui, essa meleca gigante. Mostro ela e os gatos. Eu vou ver se eu coloco a câmera também no notebook. Vou instalar ali. E aí fica com a câmera no notebook e fica mais legal pra fazer essas paradas também. Entendeu? Então, galerinha, é isso aí. Então, assim, a dica que eu falo é essa, cara. Foca o emblema e vai nele. Evita de ficar jogando com vários. Entendeu? Tenta pegar duas lanes que você possa usar o mesmo emblema. Entendeu? Tipo, ADC e assassino. Dá pra usar o físico. Seu físico até o pago, entendeu? Então, não vai ter muito problema. Você vai fazer muita diferença depois. É, quando você pegar uns caras tops. Seu emblema avançado. Eu, quando tô no level 56, eu pego o pessoal que tem emblema level 45, irmão. Na lane é muito difícil de trocar. Vem cá, sai de perto dos filhos, vem cá. Entendeu? É muito difícil de trocar. Vai demorar ajuda pra maximizar? Sei lá, acho que mais, hein, mano. Acho que mais, hein. Meu de torre da Lucard, né? É, mas a Lucard era taradão. Era taradão, né, filha? Minha filha. Minha filha. Ah, cãozinho, gostosinho. Grande pra caramba, tá crescendo muito ele. Tem que ficar menorzinho, a gente mora em apartamento. Mas ela é menor, você depois faz um vídeo mostrando sua casa e seus animais. Vou mostrar o quarto onde eu jogo os animais. Prometo. Vou fazer um videozinho mostrando o quarto que eu jogo os animais. Tá bom? Então, galerinha, um abração pra vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima. Valeu, vou jogar um PS4 ali e jogar o Final Fantasy Brave Exvius. É nóis. Tamo junto, rapaziada. Valeu. Morde o pai não, não morde o pai. Tá mordendo. Não morde o fio não, vai derrubar a live. Eu sei que eu tô desligando, mas você não vai desligar a live não.